Velha, tu tá doida, é? Ô, velha treiteira, viu? Eu quero só lhe ajudar, filha. Ajudar? Passando detergente em meu celular? Sim, pra ficar limpinho. Menina, eu trabalho home office, ó. Meu celular já tá todo quebrado e tu passando aqui, ó, detergente. Mas eu tô só... A gente conquista as coisas com dificuldade, minha filha. A gente trabalha muito. O que tá acontecendo? Ó aqui, ó, acabando com as coisas. O celular que você me deu pra me trabalhar em casa. Eu tava só limpando, ajudando ela. Passando detergente. Você já viu uma coisa dessa? Eu nunca vi uma coisa dessa, não. Eu vou resolver isso, amor. Calma. Vai nem prestar mais pra me trabalhar. Eu vou resolver, não precisa ficar... Depois eu quero conversar com você, viu? Você tá defendendo demais sua mãe. Essas coisas é difícil pra nós comprar. Você tá esquecido, é? Não, mas não é assim que resolve as coisas. Calma. Depois eu quero conversar com você. Tá bom. Calma, viu, mãe? Vai dar tudo certo. Uhum. Como é que pode uma vez sem vergonha dessa vez só pra atrapalhar mesmo? Oi, amor. Você queria falar comigo, amor? Não funciona mais. Não, eu vou te dar outro celular, não te dei esse. Como, amor? A gente comprou com dificuldade. Não, mas a gente trabalha e conquista, não precisa de ficar desse jeito. E você vai continuar deixando sua mãe aqui, quebrando as coisas. Já quebrou até potes meu lá caro. Que eu mas a mãe, você tem que entender que ela é minha mãe. Independente de tudo. Amor, a gente demorou um ano pra pagar esse celular com a maior dificuldade, trabalhando. Não, mas isso aí eu trabalho de novo e conquisto outro pra você melhor. E se ela continuar quebrando as coisas? A gente daqui a pouco quebra a geladeira, quebra as coisas. Não tem como eu abandonar minha mãe, ela. Você tem que entender que ela me deu tudo, me criou e agora eu vou abandonar ela por causa de um celular. Pois eu não vou ficar aceitando, não, porque eu acho que você deveria escolher, ou eu ou ela. É, mas isso aí é uma escolha muito fácil de resolver. Olha, você quer saber? Eu acho que ela precisava era de um especialista, viu? Tá muito doida, ela quebrou o celular. Ela tava, você precisa de ver, ela tava passando detergente na tela. Mas com esponja e tudo. E vai resolver abandonar ela. Bem, todo mundo merece um dia. A gente não é especialista, ela precisa de ajuda. Essa ajuda eu não tenho como fornecer pra ela. Eu tenho outras coisas pra me cuidar. Nossa. Ela tá quebrando tudo. Não, eu te entendo. Então você pode ficar despreocupada que eu vou resolver isso, tá? Então tá bom. Entra aqui, mãe. Ai, amor, é o melhor pra ela, viu? Eu tenho certeza que você fez a escolha certa. É, espero que tenha sido mesmo, porque foi uma escolha... Ser sincero, foi uma escolha fácil, mas vai dar tudo certo, tá? Uhum. Qualquer coisa você me liga, viu? Tá bom. Mas você só vai levar essa mochila? É, só as minhas roupas só de vestir. Mas você não quer mais ajuda, não? Tem não mais mala? Não, só essa mala só. Tchau, viu, vizinho? Mas, dá notícia, então. Tá bom, tranquilo, vizinho. Certeza, você não quer ajuda? Pra onde vocês vão mesmo? Tchau. Bom, meu filho, eu queria saber de você. Pra onde a gente tá indo, meu filho? Mãe, a gente vai pra um lugar maravilhoso. Pode ter certeza que você vai gostar, viu? Ô, meu filho, então tá bom. Ô, meu filho, me desculpe, eu sei que... Eu acho que eu tô lhe atrapalhando, mas é porque eu te amo, meu filho. Hoje é o dia mais feliz da minha vida, tá do seu lado. Mãe, eu também amo muito a senhora. Você pode ter certeza que esse lugar você não vai ter problema nenhum. Não vai passar por humilhação nenhuma mais. Mas vai mudar a vida da senhora, viu? Que eu entendo tudo. E a senhora é minha mãe, acima de tudo, né? Pode ter certeza, viu? Que lugar maravilhoso, filho. Sim, mãe. Agora esse quarto é da senhora. E de que essa bolsa? Essa mala é da senhora, mãe. E você, meu filho? Precisa se preocupar não, mãe. Mas, filho, eu vou ficar aqui sozinha. Não, mãe, não vai acontecer isso, não. Você pode ficar tranquila. Você não vai ter problema nenhum aqui mais, entendeu? Tipo, a senhora não vai se humilhar pra ninguém. Vai tudo dar certo agora. Filho, eu não quero ficar só nesse quarto sozinho, não. A senhora acha que eu ia deixar a senhora só, mãe? Tá vendo essa mala aqui, mãe? Essa mala aqui é minha. É mesmo, meu filho? Meu quarto é aqui do lado, mãe. Sempre que você precisar, eu vou estar perto da senhora, porque a gente é lado a lado. Ai, a gente meu é junto, filho, entendeu? Que felicidade! Sim, mãe. Tô muito feliz. A senhora não vai passar nunca mais por aquilo, tá? E a minha escolha foi você. E sempre vai ser você, mãe. Tá bom? Ô, meu filho, eu só tenho que agradecer você ficar comigo. Não.